Good evening, Springfield. Kent Brockman chasing local imbecile Homer Simpson and his delinquent son Bart, who have picked a fight with an out-of-control donut mascot statue. Bart Simpson, are you and your father insane? Hey, lady, I'm on TV. I just said your name on TV. Don't tell Carl unless he sees this, in which case, hi, Carl, don't tell any I said your name. Anyways, gotta go. Fala pessoal, o Chapola aqui, sejam bem-vindos a mais um episódio de The Simpsons Game. Estamos Shadow of the Colossal Donut. Sim, referências. Venham aqui rapidamente. Já ativem a primeira. É ponto fraco. Aliás, é óbvio, ponto fraco, óbvio. Ah, você deve ser o mestre do óbvio pra descobrir isso. Ah, é, ok, troca pro Homer. Minha nossa. Como eu disse, Shadow of the Colossal Donut. Você está enfrentando aquele grande donut, aquele grande big boy do donut gigante ali. E, ah, essa fase, ela é um tanto quanto chata, por quê? 8 e 9 coletáveis, sim, temos muitos coletáveis aqui. E sim, aquele, ali tem um, peraí. Ali tem, além de estar enfrentando esse grande gigante do donut, estamos enfrentando pequenos Krusty's robôs que são chatinhos também. Já faça um Helium aqui. Pera aí. Acho que essa é a primeira vez que vocês estão vendo isso, né? Bom, o Homer pode inflar com esses Helios aqui. Essas coisas de Helio aqui. Então você entra aqui, beleza, pega um coletável ali bonitamente. Então quando tem essas coisas de ar aqui, ele pode chegar perto e inflar. E como eu disse, essa fase ela é um pouco chatinha por causa dos coletáveis. Porque o robô em si não é difícil. Eu já estou vindo aqui porque eu já praticamente decorei. Porque teve uma vez que eu passei meia hora nessa fase aqui, tentando achar todos os 9 coletáveis do Homer e 8. Sim, tem 17 coisas para você coletar aqui. Opa, Homer. Tem 17 coisas para você coletar aqui. Sério, não é legal. Não é legal. Bom, o robô a gente vai deixar pra depois. Primeiramente, vamos dar uma volta aqui. O segredo pra você coletar tudo nessa fase aqui é dar uma volta. Simplesmente isso. Você começa num ponto e dá um círculo em todo esse sítio de construção aqui. E isso é um sítio de construção, pra quem percebeu. Então, faça um círculo aqui em tudo. Ok, agora o próximo tá ali. Se eu me lembro bem. Ali em cima. Então eu vou pegar já todos com o Homer e depois eu passo para o Bart. Então, novo poderzinho, Homer Hélio. Homer Balão. Ok, sobe, pega. Isso, beleza. 6. Sim, eu já decorei o lugar de todos. Ok, pra ser um pouco mais rápido, senão, né? Como eu disse, já passei meia hora nessa fase tentando achar tudo. E como eu já disse, o robô em si não é difícil. Bom, aqui atrás... É, tem um do Bart. Por que eu vim aqui por cima mesmo? É porque é mais rápido, tem razão. Ok, agora a gente sobe aqui. Beleza. Dá pra ver a bola, né? Aqui atrás tem mais um do Bar... Do Homer ali. Tem um do Bart também, né? Sério, tem todo qualquer lugar, todo lugar nessa fase aqui, os coletáveis. Ok, vamos tentar não morrer. Que essa fase dá pra gente tentar sem morrer. Apesar que o Bart já morreu. Sério, o seu personagem de apoio ali em cima vai morrer toda hora, porque... Aqueles pequenos Krusty's que vocês viram, eles vão vir em grande quantidade, tipo, grande mesmo, doidamente. Então, seu companheiro vai morrer pra caramba. Não fique preso perto dele. Ok, ai meu Deus, laser. Ai caramba, sai. Ah, eu não vi você, tá vindo perto. Ai meu Deus, ai caramba, sai. Ai, que tem medo. Ai. 8, falta 1. Falta 1, onde? Oh, droga, eu não gosto dessa fase por disso. Onde tá faltando um agora que eu não me lembro. Eu já dei a volta, já dei a volta. Eu já peguei aqui, eu já peguei lá em cima. Tá, eu não me lembro agora onde está faltando um coletável do Homer. Isso não é nada bom. Já peguei aqui, já. Já peguei lá em cima, já.
Onde tá esse danado? Já peguei ali, já peguei lá. Ali eu já fui. Sério, essa fase é horrível. É coletável, horrível. Cadê? Já peguei tudo. Como não peguei tudo? Tá faltando um do Homer. Geralmente é assim, quando falta um do seu queridíssimo personagem. Ah, eu acho que eu sei onde tá. Você fica totalmente perdido, porque tá faltando exatamente um. E esse lugar é um pouco grande. Então, não é aqui, na verdade. Não é aqui. Tem outro colchão. Preciso achar um colchão. Ali. Achei. Já achei. É nesse aqui. Exatamente. Eu sempre me perco nesse último. Ok. Tá ali. Exatamente. Então, isso alcançou. Alcancei, ótimo. Suba aqui. Pegamos o último do Homer. Ufa! Paga o Bart. Aqui, ai meu Deus, onde você tá? Caramba. Onde que eu tô? Ah, meu Deus, cadê? Tem um negócio de ar aqui perto, tem. Exatamente. Eu acho que eu não peguei o do dele também ali perto. Não peguei. Ah, isso. Aqui. Cadê? Onde a gente começa o jogo? Eu não me lembro. Ah, tipo, eu vejo isso. Onde é que tá vindo aqui o negócio? Ah, tá vindo por ele pra cima. Tá, vamos lá. Aqui. Sim, fica sem música. Isso é uma coisa que eu não gosto dessa fase. Quando tá longe do Big Boy ali, te dá a curtida dele ali. Só pra ele parar e não atirar lasers em mim. Eu acho que não é essa. Ou era essa? Acho que era essa sim. Pra gente vir pra cá. Cadê a. Ali. Uau! Não tem muito o que falar aqui, é só coletar. Simples, fácil e eficiente. Tá, ele tem outro. Ai, caramba. Tá, eu já saí do meu círculo, isso eu não gosto. Não quero. Tá, eu tô vendo um ali. Eu já saí do círculo, eu não gosto de quando eu saio do círculo. Tá, tem um ali. Deixa eu ir lá pegar aquele ali, aí depois eu volto pra cá. Pegar aqui. Belezinha. Essa fase aqui é mais coletável mesmo. Não tem muita. Assim. E fugir daqueles pequenos crusts. E o robô gigante. Nada mais de interessante assim. Tá, sai pra lá. Ué, haha, você também. Aqui, beleza. Pegar um aqui. Opa, pá, pá, pá. Ahahaha. 5, 6, 7, 8. Faltam 3. Aonde estão esses 3? Um tá aqui. Eu geralmente pegava esse aqui por último. Por isso que eu tô já perdido. Porque eu saí do meu ciclo tradicional. Eu geralmente pegava esse aqui por último. Eu dava uma volta do outro lado. E agora? E agora, José? Onde eu vou? Crestielio, ali na construção tem um. Eu lembro disso. Sim, ali tem um. Aqui, na verdade, né? Taking a page out of Michael Jordan's book, Lard Lads brought a bunch of robotic clowns. Tá, vamos. Ah, esse lugar é muito tedioso. Vamos subir aqui no coisa do taco. Aqui dentro tem. Ah, falta só mais um, então já sei onde tá. E lá tá o Big Boy. Oh, caramba. Eu nem mencionei, eu acho, né, direito a referência de Shadow of the Colossus aqui, né? Sim, temos uma referência de Shadow of the Colossus aqui. Nossa, pô, para, aqui é, tá ali o último coletável, eu lembrei já. Não, a referência de Shadow of the Colossus, muito legal por sinal. Aqui é Shadow of the Colossal Donut. Por sinal, acho que já devem ter percebido isso. Ok, vamos pra ação finalmente, pegando tudo. Ok, finalmente vamos para o que interessa. Ai caramba, deixa eu ver. Ah, fechou. Agora ele vai correr. Tá, aqui ele vai pro lugar certo. Sai pra lá, seus crusts pequenininhos malditos. Ok, ele tá aqui perto.
Ah, mas não tá no lugar bom. Apesar que dá pra pegar aqui. Ah, muita gente na tela. Dá pra você atirar? Você não tá atirando? Ah! Caramba. Ok, agora sim o negócio ficou interessante. Ali, ali. Tira na hatch, caramba. Ele não tá mirando ali em cima. Agora foi. Vai, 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 vai. Aí, abriu. Sobe. Sim, a coisa tem três níveis, pra quem não percebeu. Um mais baixo, um mediano, que é esse que eu vou abrir agora. Você tem que vir aqui atrás e apertar triângulo pra mexer nos fios aqui. Ok, o terceiro tá lá na cabeça. Lá em cima. Que vai ser... Ah, ele vai ficar aqui, fica aqui. Não! Fica aqui. Isso! Boa. Agora é só subir. Ai, vai, esse lugar aqui é... tudo quanto alto até. Dá pra você pegar, acho que os três aqui. Ai, perfeito. Ah, maldita rosquinha que ficou na frente. Não. Agora não vai dar tempo. Não fecha. Fica. Ah, maldito. Fica aberto. Fica aí. Fica aí. Não sai daqui, não. Fica aí. E fica meio que corre. Ai. Ah, peguei você. Ah, droga. Peguei você agora. Ah, agora eu peguei você, seu Donut gigante. Peguei você agora. Ai. Sim, é meio... Aí, foi. Ha! Demais. We're number one, that's right. Homer, try to show a little victory. Chatbot, how could Lard Lad do to that guy? Don't yell at Lard Lad when you really want to yell at me. I screwed this whole thing up. You're right. I do blame you. Ah, não batemos o time trial por 39 segundos. Sério mesmo? Poxa. Bom, não morremos. Fizemos um perfect aqui. Muito bom. Mas é isso aí, pessoal, que eu queria mostrar por hoje. Está ótimo. No próximo episódio de The Simpsons Game, iremos para a última dessas três fases do lado de fora. Ali está o Donut gigante. Caidão. E os crushzinhos. E vamos para a última fase, a dos ETs, que é curta, mas será emendada em uma outra. Eu vou ver como é que eu vou fazer isso depois. Mas é isso aí. Obrigado a todos vocês que acompanharam. Não se esqueçam de deixar aquela digníssima avaliada marota no vídeo. E nos vemos no próximo episódio de The Simpsons Game. Pimba. Estamos praticamente na metade do jogo, mais ou menos. E é isso aí. Obrigado por assistirem. Valeu.